Olá, pessoal. Hoje nós viemos trazer uma notícia para vocês. É com você, Dani. Não sei se vocês perceberam, acho que ainda não dá para perceber muito, não. Mas o Neemias já chegou. Então, vou contar para vocês um pouquinho do relato de como foi o parto. A cesárea estava marcada para ser dia 2 agora de janeiro do ano de 2022. Mas o Neemias resolveu adiantar e chegou no dia 22 de dezembro. Foi na parte da tarde, a gente não esperávamos, estavam na cozinha preparando para fazer janta, quando de repente minha bolsa estourou. E nisso começou aquele desespero, a mamãe falou assim: vai para o hospital. Eu falei assim, vai que a bolsa estourou. Primeiro eu fiquei sem saber, eu falei: meu Deus, será que a bolsa estourou mesmo? Aí veio aquele monte de líquido, falei: realmente, a bolsa estourou. Aí as bolsas, ainda bem que já estavam preparadas, vocês conferiram no vídeo da segunda-feira. E fomos para o hospital. O movimento no trânsito estava muito grande, mas graças a Deus a gente chegou lá. Eu já estava sentindo muitas dores, lembrando que meu parto era para ser uma cesárea. Mas graças a Deus eu consegui que fosse a cesárea do mesmo jeito. Chegou lá e eu não sabia o que fazer. Porque eu não sabia se eu ia encontrar minha médica ou não, porque não era o dia que estava marcado. E para sorte, uma das médicas que me atende estava lá. Aí ela conversou com a outra médica, que ela estava trocando de turno. Isso já era 6 horas da tarde. E foi conversado, mas mesmo assim eu tive que ficar esperando, senti muita dor. Já estava com 2 centímetros de dilatação e preocupada. Eu falei: ai, meu Deus, será que vai ser normal? E aquele medo de ser normal e não consegui. Acho que muitos não me conhecem muito bem, estou um pouquinho nervosa. Mas eu possuo uma deficiência que ia impedir, ia dificultar, na verdade, a realização do parto normal. Mas graças a Deus. Mesmo com toda a demora, mesmo com toda a dor, 9 horas da noite foi feita a cesárea. E graças a Deus foi rápido, foi um procedimento muito rápido. E o Neemias nasceu, para nossa alegria. E nós estamos agora nesse período de adaptação, né? Com um bebezinho novo em casa, e às vezes a gente está até um pouquinho meio enrolado para colocar os vídeos. Mas assim. Foi tudo no tempo de Deus, né? O homem queria dia 2, mas Deus determinou que seria no dia 22. E ele nasceu apressadinho no ano de 2021 ainda. E está aí nos trazendo alegria. Aí agora nós estamos tentando superar esse período que nós estamos muito gripadas. Não sei se vocês perceberam, minha mãe está falando pouco. Mas é porque ela está muito rouca, eu também estou um pouco ainda. Mas graças a Deus, o neném não está gripado, se Deus quiser, não vai estar. E logo, logo nós vamos estar boas. E agora eu vou apresentar um pouquinho só o meu filho para vocês, tá bom, pessoal? Vou levar vocês até ele. Pessoal, esse aqui é o Neemias. Agora ele tá mimindo. Ele é um rapaz muito bonzinho. Quietinho, quietinho. Vovó mexeu com ele, gente. Um beijo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E tchau. Com muita preguicinha.